Fala, galera do YouTube. Vamos de mais um vídeo, galera. Ó, galera, hoje eu tô aqui novamente trabalhando aí, ó. Como vocês sabem, como eu trabalho com gás de água, na minha moto aqui, galera, tá um barulho terrível aqui. Esse barulho, galera, tá entre a relação ou algum rolamento folgado, eu vou aproveitar que aqui é ladeira e vou colocar a moto para descer desligado, para ver se vocês conseguem ouvir o barulho aí. E quando eu chegar em casa, quando eu for almoçar, eu vou tirar o pneu fora para tentar identificar onde é esse problema aí. E quando isso acontecer com a moto de vocês aí, se eu conseguir resolver aí, quando estiver acontecendo com a moto de vocês, vocês também vão acabar com esse barulho chato aí. Eu vou estar ligando, ó, ligando não, eu vou só colocar a moto para descer aí para descer aí na ladeira aí sem precisar ligar, para ver se vocês conseguem ouvir o barulho aí. É um barulho chato retado aí. Aí, como eu falei para vocês, quando eu chegar em casa aí, a gente dá continuidade no vídeo aí para ver se a gente consegue resolver qual é o problema aí. Como eu falei para vocês, o barulho tá entre aí, ó, ou a relação. Eu creio que a relação não, tá mais, galera, tá mais para ser rolamento folgado, eu não sei qual do rolamento. Vamos lá. Eu vou descer com a moto desligada aí, viu? Aí, galera, coloquei, não sei se vocês conseguiram escutar aí, viu? Aí só na edição para eu ver se vocês vão escutar ou não aí. Aí, assim que eu chegar em casa aí, aí eu tiro o pneu fora pra gente ver onde é esse barulho aí, viu? Aguarde eu chegar em casa aí. Aí, galera, cheguei em casa, agora vamos continuar nosso vídeo aí. Aí, ó, eu vou rodar o pneu aqui, ó. Aí vocês observam aí que o barulho não mostra, viu? É mais quando eu tô andando com ela. Esse barulho que vocês vão ouvir aí, isso já é do kit, viu? Da relação. Aí quando... Pode até ser que esse barulho também seja o que eu esteja pensando que, na minha opinião, eu acho que é o rolamento, viu? Só que quando eu tô montado na moto, o barulho é mais alto. Agora eu vou estar tirando o pneu fora aí. Aí para o vídeo não ficar muito longo aí, eu vou pausar. Aí, galera, já tirei o pneu fora. Aí, ó, vou botar de perto pra você ver, ó. Aí esse rolamento aqui, ó, como é que tá, vendo? Ó, não tem folga nenhum. Tá bom, vamos ver o outro lado. Vira o lado aqui pra você ver. Esse aqui também, ó, galera, ó, não tem folga nenhum. Agora vamos ver o rolamento aqui da coroa aqui, ó. Ó, daqui você já dá pra ver, galera. Tá tirando aqui, ó. Então tudo indica que o barulho tá aqui, ó. Tá vendo? A folga aqui tá